Atenção, meu amigo e minha amiga. Tá com dificuldade em fazer um plano de saúde? Pois é, a sua família merece Prevencar. É isso mesmo. Prevencar, meu amigo e minha amiga. E atenção, não tem limite, hein? Não tem limite de carência, não tem limite de atendimento. Fez o Prevencar, usa na hora. É isso mesmo, hein? Sem carência, usa na mesma hora, 3203-0444. 3203-0444. Desconto de até 70%. Desconto de 70% em consultas, exames laboratoriais, exames odontológicos também. Seu dentista, meu amigo e minha amiga, é o Prevencar. Vai lá no site também, prevencar.com.br. E o telefone 3203-0444. 3203-0444. Aproveite agora mesmo. Atenção, hein? R$69,90 por ano. É isso mesmo, hein? R$69,90 por ano. E atenção, promoção. Pacote família, 3 cartões Prevencar, 3 limpezas odontológicas, 1 consulta médica por apenas 3 parcelas de R$53,33. Liga agora, 3203-0444. 3203-0444, vai no site também, prevencar.com.br. É meu, é seu, é para toda a família. É Prevencar, meu amigo e minha amiga. Opa! E o seu? Eu vou trazer o seu, viu? Eu já tenho o meu pra vir em casa. Ah, é verdade, você já tem o seu. Já tá na carteira. Até, principalmente depois que você começou a praticar jiu-jitsu, né? É, tem que cuidar da saúde, né, Zéu? Sabe que esse final de semana teve o Black Belt, né? Sim. O maior evento de faixas pretas de jiu-jitsu de toda a Bahia e um dos maiores do Nordeste, hein? Era pra você ter ido lá, viu? Mas só pra faixa preta, Zéu. Ah, é verdade, você tá começando agora. É graduado, vai ser graduado. Vamos lá, ó, Léo Bala tem trazendo pra gente o Black Belt, o maior evento de faixas pretas da Bahia, um dos maiores do Nordeste. O final de semana em Lauro de Freitas foi de luta, mas calma, nada de violência, e sim esporte. O circuito Black Belt reuniu amigos e familiares. Por falar em família, olha essa torcedora, técnica, incentivadora, ou melhor, Maria Clara, 3 anos. Pra quem tava torcendo tanto assim, hein? É meu pai. É seu pai? É. Ele é lutador. É lutador? É. E você gosta de jiu-jitsu? Gosto. Gosta muito, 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 que eu tô vendo até o kimono já. É. Tô faixa branca. Já é faixa branca? E luta bem? Luto. Sou leão. É leão? Muito forte. É muito forte. Com comida. E não é que o pai lutador Luiz Ferlin ganhou a luta. E olha que Clarinha é exigente, viu? Ganhou e com a torcida da Maria Clara, né? Muito, verdade. A pai é especial, né? Sempre muito especial. Não tem palavras pra dizer, não. Ela me cobra toda vez pra treinar, sempre leva ela assim. Sempre que dá pra fazer um treininho e tal, comigo, ela se amarra. É exigente também, né? É. Brigona. Só quem manda é ela. A quinta edição do circuito Black Belt reuniu 32 atletas de todo o estado da Bahia e foram divididas em 2 categorias, uma de até 80 quilos e outra acima de 80 quilos. Os campeões levaram para casa 1 cinturão e R$1.000 em dinheiro. Paulo, conta pra gente como foi que surgiu a ideia de ter um evento que nem esse aqui na Bahia. No princípio, a nossa ideia foi unir atletas do estado da Bahia e do estado de Sergipe para fazer uma competição somente de faixas pretas. Então, a partir dessa ideia, eu comecei a trabalhar a possibilidade de reunir apenas atletas baianos, faixas pretas, e deu neste evento que hoje é consagrado o maior evento de jiu-jitsu para faixas pretas do Norte e Nordeste. Para os atletas, o evento que reúne os melhores faixas pretas da Bahia é importante para a carreira como lutador. É muito importante para mim, pois é um evento privado da faixa preta. Eu sou marrom, estou fazendo uma luta casada. Isso significa que eu estou sendo visto pelos demais, e então meu trabalho está sendo bem feito com isso tudo. Tenho muita dificuldade no momento, estou buscando parceria até mesmo com faculdade, tenho um sonho de cursar direito, então assim, encontro dificuldade. Mas estou aberto a novos patrocínios, qualquer coisa que possa aparecer para me ajudar nesse âmbito do esporte. É, jiu-jitsu é um estilo de vida, né? É uma forma que você busca de viver. Você passa a lutar jiu-jitsu, você esquece de qualquer outro esporte. É um estilo de vida. Assim. Então, eu luto vários campeonatos no Brasil e fora do Brasil. E lutar
em Salvador, em um circuito desse, circuito Black Belt, onde reúne os melhores faixa preta da Bahia. É fantástico. Para mim, que tenho 45 anos, luto com garotos de 20 anos, de 30 anos, para mim é um desafio enorme. Então, ir sendo em casa, melhor ainda. É fantástico. O tatame foi montado no ginásio de Lauro de Freitas, que já ficou conhecido como a Casa do Jiu-Jitsu. O ginásio municipal aqui, ele já é bastante conhecido dos atletas. Eles conhecem aqui cada atalho desse ginásio, porque aqui, além das práticas de esporte de quadra, é também comumente praticado os esportes de luta. O ginásio de esporte Lauro de Freitas, com certeza, é a Casa do Jiu-Jitsu na Bahia. O evento foi realizado pela Federação Baiana de Jiu-Jitsu e MMA, e teve o apoio da Band Bahia e do apresentador Ziel Bueno. E como o sistema é bruto, o nosso mascote Brutinho também foi desafiado. Peraí, não corra não. Peraí, você foi desafiado. Ele foi desafiado por Brutinho Vovô. O que é que você achou desse desafio que Brutinho lhe fez? Brutinho, treine e se segure, porque eu soube que você me desafiou e isso não vai ficar assim. A gente vai resolver esse problema no tatame. Eu vou lá e a gente vai resolver no tatame. Brutinho, desafio tá aceito então. Depende, eu quero ver ele aceitar agora, porque eu digo a ele que ele não vem lutar comigo. Mata Leão! Agora eu quero ver se ele vai aceitar, porque eu já aceitei, eu já tô na luta. E agora a gente vai aguardar a resposta dele aí no estúdio, ou não é, Bruno? É, eu quero ver agora se ele vai arregar. Vai arregar, Brutinho? Vai arregar? Porque eu tô aqui, meu irmão, tô pronto. É só cair pra dentro aí, bota seu kimono, venha pra dentro do tatame e a gente resolve logo esse problema. É, meu amigo, é com você no estúdio. Brutinho. Que maravilha de evento, viu, Zé? Excelente, evento excelente. Agora, teve um desafio ali pra você. Ah, tá certo, pode vir, pode chegar. Vou dar meu braço a ele aqui pra ele pegar. Que isso, rapaz? Vem, vovô! Que isso, rapaz? Ainda dando o braço assim. Eu vou dar meu braço aqui pra ele pegar. Rapaz, já não passa aí. Eu quero ver ele pegar meu braço, pegar ele no crucifixo. Vai ser onda, viu, Zé? Oi? Eu vou ver cá. Vou chamar meus amigos aqui. Vem cá, rapaz. Tô com vergonha? Chega aí. Aqui, meu amigo Paulo, meu amigo Ricardo Caldeira. Olha o homem aqui, ó. Olha o homem aqui. E aí, vovô? Chega aqui mais próximo aqui, vem cá. Aqui, ó. Calma. Pera aí. Segura ele. Que faixa ele é, Zé? É, tá. Eu tô segurando aqui. Eu sou graduado, viu, rapaz? Essa faixa. Deixa eu ver se ele vai aceitar o desafio ou não. Eu vou botar meu braço, Zé, que faixa ele é, Zé? Ele é preta, já é graduadíssimo. Ô, Zé, ninguém me avisou nada. É verdade, viu? Falaram que era um vovô, eu pensei que era um coroa. Pau. Entrou no esparro, né, Bruno? Botaram no esparro, vovô, desculpa aí. Não vai aceitar? Já amarelou, já. Pega aqui no braço aqui, vovô. Pega aí. Eu vou batendo logo. Entendi nada. Não, tô apertando. Chegou lá o desafio, dizendo que ia aceitar a luta. Aí eu vim aqui pra ele confirmar. Não, mas aí ele já fez as coisas. No partes. Circuito Black Belt, próximo etapa. Vem pra cá. Quem é? Um desafio de Evandro? Com quem? Eu não vou falar o nome da pessoa. Vou deixar aqui só o recado. Tem um desafio pra Evandro aí. Quem é? Um desafio. Tem um atleta que tá correndo. É mesmo? Tem um atleta que tá correndo de você? Tá correndo. Eu luto por qualquer hora. É mesmo? É. Eu não vou falar o nome dele, mas se você quiser falar, você pode falar. Fica à vontade. Tem uma televisão, que é a marca dele, não é não? Rapaz, mesmo? Quem é, Ricardo? Boa tarde, pessoal. Eu vou deixar que ele mesmo fale, não vou dizer aqui ao vivo não, que é problema. Quem é o atleta que você vai lutar? Ele sabe, ele, se ele quiser lutar a hora que ele quiser. Tá feito. Rapaz! Uma vez, mas ele tá com medo. Tá com medo? Tá com medo. Quem é o cara, rapaz? Eu vou falar o nome dele. Vai falar? Mas vamos. Rapaz, vamos deixar isso pra lá, vai dar confusão. Vem cá. Não, vai dar luta. Vai dar luta? É, na regra. Na regra, no jogo, é verdade. Verdade. Vai dar luta na regra. Vamos lá, Black Belt, excelente, não foi essa etapa? O
resultado fantástico. Realmente nós estamos aqui para agradecer ao público, espectador e aos atletas, porque foi realmente para nós... Bota a imagem aí, tela cheia aí. Um grande show, um espetáculo de evento. E agradecer a você, Oziel, a você e a toda a equipe, que realmente tem dado um apoio forte para o Jiu-Jitsu da Bahia, tem prestigiado por demais o nosso circuito Black Belt. Uma alegria nossa ter vocês ontem lá. Aí as imagens não negam, falam por nós, né? Outras etapas virão também, né? Sim, sim, a gente já tem programado, são duas por ano, né? E aí a gente já tá programando o próximo, aí Paulo já tá trabalhando em cima disso. E a gente com certeza vem com uma próxima etapa com mais organização, com a qualidade na estrutura, melhor ainda do que foi a etapa domingo agora. E vovô, eu acho que a Federação Baiana de Jiu-Jitsu MMA trouxe um novo ânimo para os lutadores de Jiu-Jitsu, para os atletas. É verdade, eu queria agradecer você, você acompanha toda a nossa trajetória, quando a gente começou, você já deu apoio. E hoje o jiu-jitsu é visto de uma outra forma, né? Já está numa pegada muito mais organizada, muito mais profissional. É, o mercado deu uma mexida, outros eventos chegaram também, os atletas se animaram. Hoje a gente tem bastante evento na Bahia. E assim, graças à visibilidade que você nos proporcionou, o apoio que você deu pra gente aí. Eu quero até deixar aí um aviso que dia 21 de agosto agora, eu vou viajar pra Las Vegas. Eu tinha parado de lutar, mas é um evento que eu nunca participei. É o Mundial Master em Las Vegas, dia 21, vai eu e o Gran Ami, nós vamos lutar lá. Ótimo. Eu queria deixar esse aviso aí, ver o que a gente pode fazer lá. Dia 21 eu tô indo pra Las Vegas. Vamos torcer por você. Vem a capa, o homem vem lutar Las Vegas e você querendo desafiar o homem aqui? Vai pra loja pra poder não lutar aqui comigo no tatame! Tá vendo aí, vovô? Oi. Cadê o grau de Brutinho? Não, vamos botar o grau de Brutinho aqui também. Já é graduado, viu, Brutinho? Graduado, mais ou menos. Ah, é? Ih, rapaz, é ele. Brutinho. Não corri, não, pô, Zé. Mas isso ele tira meu grau, é? Não, aí é com ele aí. Agora tá certo. Pois é, obrigado, viu, por vocês também estarem aqui com a gente sempre, viu? Tá bom? Sempre. Ah, fecha aqui no Brutinho. Brutinho, vou dar um recado ali. Ah, é? Ah, é? Não, é comigo mesmo. Deixa eu só dar um recado aqui. Vem pra cá. Quem é o meu parceiro aí? É o quê? Ah, rapaz, é Super Zon, hein? Super Zon, atenção. Você quer dar um presente pro seu pai? Um presente pra sua família? Alguém pra agradecer? É o seu pai. Zé, meu amigo e minha amiga, você que não tem muita aproximação com seu pai ou com a sua família, dê Super Zon. 3254-6100. 3254-6100. É água pura, água bem tratada, cuidando da sua família. Há 47 anos, Super Zon cuidando da sua família e é uma das maiores empresas do Brasil, juntamente com a Soft. Então, meu amigo e minha amiga, no Dia dos Pais, dê um presente para ele e para toda a família. Dê Super Zon, tá bom? É isso aí! Vem cá. Tô aqui. Ó, negócio é o seguinte... Vamos pro intervalo, é isso? É pro intervalo? Alguém poderia me falar alguma coisa aqui, não? Ah, é o Zap do Povo! 999-41-1410. 999-41-1410. Vamos lá, você tá na Band! E descia aí até o chão, batia gostoso na palma da mão. Diga aí! E meu amigo, você tá no Zap do Povo, hein? 999-41-1410. 999-41-1410, tá bom? Ó, ontem, a gente tava até próximo lá do Black Belt, e uma família totalmente desestruturada, porque um familiar desapareceu, é isso. Mais uma pessoa que procura a nossa equipe pra tentar achar quem ama. E pertinho do Dia dos Pais, hein? Uma reportagem do Léo Bala, vai lá.
O Zé, nós estamos recebendo agora um pedido da família de Admilson Santana Matos, de 53 anos. Ele está desaparecido desde o último dia 23 de julho. E os familiares estão procurando ele por toda a cidade, tanto Lauro de Freitas quanto Salvador. Ele mora ali na região do Matatu, na ladeira do Caputeiro, como todo mundo conhece. Vou conversar agora com um dos familiares, é o Moab, não é isso? Exato. Moab, conta pra gente aí, os familiares estão todos aqui. E como foi que ele desapareceu? O que foi que aconteceu? Teve alguma briga de família ou como foi? Foi normal? Não, não teve nenhuma briga de família. Ele saiu normalmente, como sai toda semana, na segunda-feira, para trabalhar, rumo à Avenida João Angélico, onde ele tem uma loja. E depois disso, ele saiu... O horário normal de chegar em casa, ele não chegou. Então minha tia, para não preocupar os familiares, não falou nada, esperou chegar o outro dia. Quando chegou o outro dia, ele não chegou em casa, já começou aquela preocupação. Aí foi a partir desse momento que minha tia decidiu contar aos familiares. E até o momento é o que nós estamos fazendo, buscando, né? Porque ele não retornou para casa. Chegou notícia que ele estava aqui em Lauro de Freitas, atrás do Fórum Criminal. E depois viram ele aqui próximo do Mercado Popular, e a gente está aí pedindo a Deus força, né, para que nós possamos encontrar ele, porque isso nunca aconteceu, foi a primeira vez. O Moab é sobrinho do Admilson, não é isso? Isso, Admilson. Admilson. Tem também aqui os amigos, né, da família, e a senhora também está tentando ajudar a localizar o Admilson, né? Em nome de Jesus, a gente vai descobrir ele com vida. Porque isso é uma aflição. A gente não dorme preocupada, esperando, e até o momento ninguém sabe onde ele está. É. Tá aí, senhora bastante emocionada, e vamos torcer para que todos achem o Admilson de Santana, de 53 anos, exato, não é isso? Achar ele com vida, para também dar alegria a essa família, os amigos e a todos os familiares. E agora tá chegando o Dia dos Pais também, não é isso? Você é sobrinho dele, ele tem filhos? Tem, Igor e Diego. E estão todos preocupados, né? Chega agora o Dia dos Pais, passar com a família. Mas nós temos a certeza que Deus está no controle de tudo e que nós vamos encontrar ainda essa semana. Só para a gente entender, ele sofre de alguma doença, algum distúrbio, não? Não, nunca sofreu nada. Nunca sofreu. Não tem histórico nenhum, entendeu? Não bebe. Então, por isso que a gente está preocupado. Foi visto onde? Perto do Fórum Criminal, e o rapaz disse que ele não falava coisa com coisa. Então a gente deduz que ele surtou. E ele estava assim, sem falar nada, não foi mal. Falava coisa com coisa, mas já foi visto aqui. Obrigado. Tá aí, o Zé, mais uma família aguardando uma solução aqui na tela do Brasil, gente. É isso. Eu agradeço o carinho pela audiência. Nosso zap é o 999-411-10. Manda pra gente se você viu o Admilson. A gente encerra com a foto do Admilson aí. Obrigado pelo carinho, pela audiência. O sistema é bruto e eu já fui.